lot to see. Ei, polaco, dá tchau aí. Tchau, é que vocês estão no blog do Farina. Beleza, que é isso aí, vamos ver. Blog do Farina, viu? Aí pessoal, dá um tchauzinho aí. Bip, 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 bip
quer passar por aqui? Umas, onde que elas estão indo? Pra cá? Ô pessoal, vocês viram umas bicicletas passar por aqui? Querendo passar, velho. Hein, vocês viram umas bicicletas passar por aí, não? Não querendo passar, vai chegar no tempo. Não, isso aqui é filme. Ah, tá. É pro blog do Farina. O maior blog de Rolândia. É porque é o único, né? Beleza. Dá tchau pra mamãe aí. É ruim. Fala, mãe, prepara o macarrão que eu tô chegando. Dá uma rapa aí. Aí, garoto, pode considerar que vai tomar mais pouco gelado. Ô, mãe, prepara o macarrão, tô chegando, hein? Não, fala que eu vou levar 50 litros. Vou levar 50 litros. Compra mais 100 litros. Vai uma escola aí. Quem me dera. Fala assim, só se for gelada. Só se for geladíssima. Aí fala assim, mãe, prepara o macarrão que já tô chegando. Olha uma madeira, né? Estamos em Rolândia, no perímetro urbano de Rolândia. Já te vi, né? Já te vi hoje, né? Já te vi hoje, né? Saiu no bloco? Aê!